Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos à nossa primeira aula do ano de 2021. Não era dessa forma que eu queria me encontrar com vocês, queria estar pessoalmente observando cada um de vocês, vendo os rostinhos, mas nesse momento sabemos que não é possível. Então, vamos começar nossas aulas remotas. Eu aqui em casa, vocês na casa de vocês. Serei a professora de matemática do sexto ano A, da sede do município, e irei trabalhar em parceria com a professora Helenice, Maria Helenice, aliás, da comunidade Conceição. Então, em alguns momentos, eu estarei aqui na sede e irei também para a Conceição. Então, nós vamos começar a nossa primeira aula de matemática, trabalhando as figuras geométricas espaciais. Então, vamos lá. Se olharmos ao nosso redor, você verá que os objetos têm forma, tamanho e outras características próprias. As figuras geométricas, elas foram criadas a partir da observação das formas existentes da natureza e dos objetos produzidos pelo homem. Então, vejam bem. Observem aqui nessa página, nós temos algumas figuras geométricas espaciais e objetos que lembram de fato estas formas geométricas. Vejam bem, temos aí inicialmente o cone, a figura geométrica cone, e se você for parar para pensar, existem muitos objetos que nós utilizamos no dia a dia que lembram o cone. Temos a casquinha de sorvete. O chapéuzinho de aniversário, que hoje as crianças nem querem usar tanto, mas também tem essa forma. O cone, quando você vai na rua, aqueles cones que são utilizados para sinalizar as ruas, algumas ruas que está em obra, sempre é utilizado. Abaixo, observe que você tem aí, ó, o paralelepípedo, não é isso? O paralelepípedo. Veja bem, o paralelepípedo, lembrem bem, é uma das formas geométricas que, se você for parar para pensar, você está vendo constantemente objetos que lembram ela. A caixa de sapato, é a geladeira de sua casa, é o caderno que você utiliza, é a televisão. São muitos os objetos que lembram o paralelepípedo. O cilindro aí, observe o cilindro. O copo que nós tomamos água, o cano. O cano de carregar rede de esgoto. E assim sucessivamente. São muitas as formas, aliás, são muitos os objetos que lembram esta forma geométrica. E observe essa queridinha aí, dos meninos, a bola, né? Eu sei que vocês gostam de jogar bola. Então, a bola, ela lembra que sólido geométrico, que figura geométrica? Muito bem, lembra a esfera. E só tem a bola que lembra a esfera? Não, temos a bola, temos pirulito, temos a laranja, uma fruta que a gente consome. Então, veja bem, eu só queria deixar bem claro aqui para vocês que quando a gente fala que é professora de matemática, muitos alunos nem já vi a professora de matemática, acham que matemática é uma coisa que está muito distante da realidade. E nosso objetivo aqui é mostrar para vocês que não precisa ter medo, não. A matemática, ela está presente em tudo que a gente faz. Do momento que a gente acorda até a hora que a gente vai dormir, a gente está utilizando a matemática. Então, vamos dar continuidade. Então, as formas geométricas, elas podem ser classificadas em dois grupos diferentes. Eu queria que vocês entendessem a diferença entre figuras planas e figuras espaciais. São dois conceitos fundamentais para que a gente possa continuar a nossa conversa sobre geometria. Muitos alunos confundem e é importante que a gente se aproprie do vocabulário matemático para que a gente possa sair craque nesse componente curricular. Então, vamos lá. Então, observem aí que nós temos dois grupos de figuras geométricas, não é isso?
Observe que de um lado nós temos, veja bem, as formas geométricas planas e do outro lado nós temos as figuras geométricas espaciais. Então veja bem, analisem aí direitinho. O que vocês estão observando com relação às características destas formas geométricas? E por que um grupo é classificado como formas geométricas planas e o outro como formas geométricas espaciais? E aí você talvez esteja se perguntando, professora, formas geométricas planas e formas geométricas espaciais não é a mesma coisa, não? Não é o mesmo nome, não? Não está igual, não? Por que essa diferença de nomes? Então, veja bem, é um questionamento muito comum nas minhas aulas, que meus alunos costumam se perguntar, professora, por que formas geométricas espaciais? Então, observem, eu tenho certeza que vocês já têm a resposta aí na mente de vocês. Então, observem, ó, as formas geométricas planas, reforçando, elas são bidimensionais. Ou seja, o que é bidimensionais? Bi vem de quê? Vem de dois, né? Ou seja, elas possuem apenas dois lados. Bi, dois lados. Ou seja, as formas geométricas planas, elas representam o contorno, ou seja, o desenho de determinada forma geométrica espacial. Ou seja, as formas geométricas planas, elas não ocupam lugar no espaço. Agora, veja bem, veja bem, aí do lado eu tenho as formas geométricas planas. Eu tenho o desenho de um triângulo, eu tenho o círculo, tenho o quadrado, o retângulo. Então, percebam aí, ó, a forma geométrica plana é o contorno, é o desenho, não é isso? Já as formas geométricas espaciais, elas são o quê? Justamente, as formas geométricas espaciais, a principal característica delas é que elas são tridimensionais, ou seja, elas apresentam três dimensões. Ou seja, a representação é algo palpável. Então, veja bem, eu posso manusear. Veja bem, nós temos aí o paralelepípedo, que tem a forma semelhante a uma caixa de sapato, ou seja, ela ocupa lugar no espaço. É por isso desse nome, é espacial. Por quê? Porque ela ocupa lugar no espaço. Ela não fica restrita a um desenho. Ela é a representação real. Temos aí o cilindro. Temos aí todas essas representações. Então, é importantíssimo que vocês aprendam esses conceitos. Então, veja bem, dependendo das formas, dependendo de certas características que os sólidos geométricos eles apresentam, eles podem ser classificados em alguns grupos. E aí, veja bem, nós temos aí dois grupos distintos, os poliedros e os não poliedros. Então, um tempinho aí para vocês analisarem as características de um poliedro e as características de um não poliedro. Então, veja bem, no primeiro grupo aí, o desenho, nós temos aí o cubo, temos a pirâmide, base quadrangular, temos o paralelepípedo e temos aí um prisma de base triangular. Vão observando aí as características desses sólidos geométricos, ou dessas formas geométricas espaciais, não é isso? Do outro lado, eu tenho aí, ó, representação de uma esfera, de um cone e um cilindro. Então, quais são as características que vocês observam que existe de comum entre esses grupos ou que os diferenciam? Então, vejam bem, ó. Já sei que vocês já estão com a respostinha na cabeça. Só formulando a resposta aí com vocês. Ó, os poliedros, todas as superfícies de um poliedro são planas. Ou seja, onde você colocar um cubo, ele fica, a menos se ninguém tirar do lugar, ele vai ficar. Da mesma forma, a pirâmide, o paralelepípedo e esse prisma aí que nós temos, o amarelo. Agora, veja bem, os não poliedros. A principal característica de um não poliedro é que ele apresenta superfícies curvas, ou seja, superfícies não
planas. Ou seja, se você pegar esse cilindro aí e colocar, você virar ele ao contrário, ele com certeza vai rolar facilmente. Se você colocar um cilindro em cima, um copo, pense bem, um copo. Se você vira um copo em cima da mesa, a tendência, coloca um copo em cima da mesa e ele cai, a tendência dele é rolar, cair e quebrar. Por quê? Porque um copo que lembra muito bem o cilindro, ele apresenta uma superfície curva, ou seja, apresenta superfície não plana. Da mesma forma, é uma esfera. Bote uma bola no meio do campo para ver se ela fica paradinha ou em cima de uma mesa. A tendência dela é rolar, ela vai rolar com facilidade. Então, a principal diferença desses dois grupos é essa. As planas, os poliedros são planas. Todas as superfícies são planas. Os não poliedros apresentam pelo menos uma superfície que é não plana. Aí você pode dizer assim, professora, mas o cilindro, o fundo, a base, o fundo, como vocês costumam falar, que eu sei que vocês falam assim, e a pirâmide é retinho o fundo. É, o fundo, como vocês costumam dizer, ou a base, que é a linguagem matemática que a gente vai utilizar, a base é plana. Porém, as superfícies laterais são curvas. Então, o que faz dessa superfície ser classificada em um não poliedro? Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da aula. E vamos ter atividades, espero que vocês resolvam essas atividades. Foi um prazer estar com vocês e até a próxima aula. Tchau! Estou te esperando para a próxima aula.